bright like a diamond. Boa noite! Mais uma vez, Leandro Camargo em Diamond com vocês, trazendo o melhor do jornalismo social informativo para todo o nosso norte de Santa Catarina. Obrigado já pela sua companhia, você e toda a sua família do norte catarinense, você que nos assiste pelo canal 11.1, canal digital, canal aberto de televisão. E para você que nos acompanha pelo TVB, joinville.com.br, obrigado pela sintonia e por nos prestigiar. Hoje, Leandro Camargo em Diamond conta mais uma valorosa história para você. Até me embasbaquei no falar. E nós vamos trazer um super diferencial, uma história maravilhosa. Comigo estará hoje Ana Rita Negrini Hermes, ela que é vereadora, é vice-presidente da Câmara de Vereadores aqui da nossa Joinville. Um super abraço também ao presidente Cláudio Aragão. Quero você pra cá, Aragão, tá me devendo. Vá se recuperar logo pra aqui estar conosco. Ela tem uma trajetória maravilhosa no quesito de defesa dos nossos animais. Inclusive, a frase que Ana Rita usa é: os animais não têm voz. Eu me proponho protegê-los e a falar por eles. Então hoje a gente vai conhecer um pouco sobre a trajetória, sobre a mulher, a vereadora que está no seu primeiro mandato. Quero também falar do quesito saúde, porque ela vence com muita honradez e com muita dignidade um câncer de mediastino, e a gente vai saber de tudo isso e mais um pouco. Mas primeiro você tem que receber a nossa riqueza dos Diamonds. Solta os Diamonds, Gui. Olha, eu já retorno com presente, ó. Olha que agenda maravilhosa. Tem até a minha foto do meu aniversário aqui ao vivo, que nós comemoramos. Uma agenda 2019 da revista Du, junto com Leila Gisele. Tem até o amarelo do dinheiro aqui em 2019. Obrigado, Tony Furtado. Amei a lembrança maravilhosa. Ainda mais uma agenda personalizada, com a minha fuça e com o meu sorriso. Veja que coisa linda. Mais uma vez, obrigado pela sua companhia e obrigado pelos que aqui estão comigo. O Lucas Melder, o Gui, o João, o Val, o Pedro, enfim, todos que fazem esse acompanhamento pra gente aqui e que bem acolhem e bem recebem os nossos convidados. Não sei se eu chamo de Ana Rita, se eu chamo de vereadora, de vice-presidente. Ah, já vou ficar íntimo, vou chamar de Ana Rita. Ana Rita, é assim que eu gosto de ser chamada. Que maravilha, boa noite, obrigado pela companhia. Eu que agradeço. Ah, então, olha, já sou seu seguidor no Instagram. Bom. Já sou cada vez mais íntimo, porque assim como você, os animais comigo têm tudo. Minha casa, se eu pudesse, eu recebia e acolhia a todos. Mas que as ótimo. Que estão lá já tomam conta de tudo, é impossível. Inclusive mandam em você, não é? Mandam. Hoje eu tinha 3, mas uma já fez o passamento. Ficou uma York e uma que a gente adotou também da rua. E que ela era tão pequenininha, mas dizem que eu dei fermento demais, ela vale por 5. Né? Mas de carência afetiva, ela vale por 1.000. Ai, que amor.
Não adianta. Prazer em recebê-la. Muito obrigada. Que maravilha. Leandro. Muito obrigada. E o nosso norte de Santa Catarina, assim como eu, estamos curiosíssimos para conhecer um pouco da Ana Rita e da sua trajetória. Conte pra gente. Então, eu me considero uma pessoa comum, só uma pessoa que tem foco. Sim. Eu, quando decido alguma coisa, eu vou buscar. Eu não sou daqui, eu tenho 66 anos. Então, eu vivi 33 anos em Caxias do Sul, minha terra natal. Meu Deus, uma gaúcha que nem eu sou de Passo Fundo. Opa, sou de com Caxias. Com familiares em Caxias do Sul, sabe onde é o reduto da minha família? Onde? Naquele bairro, Mateus Janela. Mateus Janela. À esquerda de quem sobe para a festa da uva. Sim, ali embaixo, perto da Casa da Pedra. Isso, duas quadras da Casa da Pedra. Ah, que maravilha. Viu como a gente diz, gaúcha se entende. Se e ainda toma chimarrão, não? Não, eu tomo se tem quem faça, eu não sei eu fazer. Eu também, se tem quem faça. Se tiver mais gente. Então, nós podia ter trazido uma pascuia. E o churrasco também. Churrasco eu não como mais. É. Por causa dos animais, né? Por causa dos animais. Mas o chimarrão. A gente fica com o cheirinho pronto. É, o cheiro tá bom. Então, estava te falando. E eu estou há 33 anos em Joinville. Sim. Então, me considero muito joinvilense, né? E eu não sei se você sabe, mas nós viemos para cá, minha família toda veio para cá. Por conta de negócio, nós compramos uma escola de inglês. Posso até falar o nome, porque ela não existe mais aqui, que é o IASG. E por 29 anos, eu fui diretora do IASG. E em 2009, eu me envolvi, vamos dizer, oficialmente com a causa animal. Porque eu já tinha feito muitos resgates, aparecia cachorro na minha casa. Eu vacinava, achava quem pudesse adotar, sim, etc. Né? E depois, então, aí em 2009, a gente conseguiu formar a FRADA, que é a ONG da qual eu fui fundadora, né? Eu sou voluntária até hoje. E aí me envolvi com a questão dos animais. E através dos animais que eu entrei para a vida política. Porque a gente passava assim, não tinha uma semana que a gente não estivesse na Câmara de Vereadores pedindo algum tipo de ajuda. Com lei ou com alguma coisa. E como isso eu sei, hoje eu sei como tudo é mais difícil, e se o vereador não tem foco naquilo, ele não consegue colocar, aí uma pessoa disse, por que você não vai ser candidata a vereadora? Eu digo, ah, é política, não é uma coisa que eu gosto. Aí ele falou, a pessoa me disse assim, pois é, mas quando os bons ou os sérios, né, não assumem um lugar, quem não é bom e não é sério vai assumir. Vai assumir. Você tem uma causa, por que não vai? Eu fiquei pensando naquilo, digo, ah, vou. Máximo que posso fazer, o que que é? Perder, né? Sim. Aí me filiei a um partido, o PROS, que é um partido pequeno, e 15 dias antes, Leandro, de começar a campanha, porque a campanha começava dia 15 de agosto, dia 1º de agosto, que eu já vinha fazendo alguns exames, porque eu tinha umas dores e tal, eu descobri que tinha câncer. E aí, assim, que não dava para operar também. Aí eu disse lá para minha família, ah, não vou mais, porque eu já tinha formado uma equipe. Que a gente estava bolando, o que a gente ia fazer. Aí a minha equipe dizia, direito nenhum. Você vai concorrer, digo, gente, mas não posso ir nos lugares. Porque meu médico disse que vai baixar minha imunidade, eu não posso ir em lugar com muita gente. Nós vamos, vai. E fui. E eu acho que... Fui e estou aqui. E eu acho que todo mundo fala, né, que o Bolsonaro foi o primeiro a se eleger pela internet. Não foi, fui eu. Por quê? A minha campanha inteira foi via Facebook. Eu não pude me encontrar com as pessoas. Sim. A minha equipe, as pessoas que estavam comigo, levavam um santinho, iam nos lugares. Mas não é a mesma coisa, a gente sabe disso, né? E aí, quando eu fiz 3.509 votos e que eu soube que estava eleita, foi assim uma vitória. Uma vitória assim imensa, né? Mas na internet você conversava. No Facebook. Com as pessoas. Não, muitas postagens, né, através da FRADA. Aí eu criei a minha página, Ana Rita, né? Política, ainda não era, mas criei como política, né, candidata à política, e as pessoas me ligavam, né, todo contato que eu podia ter, menos que fosse físico, porque eu não poderia estar onde tivesse aglomerações, eu fazia. E é que eu tenho esse histórico já antigo, sim, né, frente à FRADA, também frente ao IASG. Sim. Né? Porque eu sou uma pessoa íntegra. A sua formação é educadora ou administradora? Sim, eu tenho formação em letras. Sim. E também sou tradutora juramentada. Sou multifunção, então, multitarefa. Então, sempre mexendo com pessoas e com línguas, a escrita. Né? É, exatamente. Então, nos projetos domina tudo, não precisa...
Ah, mas graças a Deus tem uma assessora de imprensa maravilhosa que ela não precisa, ela faz, eu sei que tá ok. Se ela olhou, tá ok. Tranquilo. Né? Mas assim, mania de professor, né? De lá olhar. Mas sim, é que sempre fui professora de inglês. Então, os projetos são em português, mas manjo bem do português também. Mas bom, que maravilha, que qualquer autoridade vinda de fora, a vereadora representa muito bem com a fluência no inglês. Sim, porque a célula máter, né, subentende-se que qualquer um tenha. Nós já tivemos uma sessão comemorativa dos 100 anos. Ai, agora eu vou esquecer, meu Deus, esqueci. Do Fritz Alt, não. É do Fritz Alt. Naquele outro museu, sabe onde tem o museu ali? O Mage? Sim. Ali morou agora, meu Deus, deu um branco. E um dos sobrinhos dele, que mora na Europa, veio para receber a homenagem. E eu me referi, quando usei a tribuna, eu estava presidindo a sessão, eu falei inglês com ele. Porque ele não entende português, né? Olha, então já usei ali, né? Já se sentiu muito bem acolhido. Ah, sim, com certeza. E como está sendo a receptividade, como está sendo o trabalho, era o que almejava na Câmara, né? Que a gente sabe que a maioria é homem, mulher é minoria. Então hoje aumentamos, hoje estamos em 3 mulheres, né? Até o ano passado éramos em 2. Então, vou te dizer, Leandro, no começo, quando começou, a Nossa Senhora, eu senti assim, muito preconceito, né? Machismo. Sim. Preconceito pela causa animal, que debochavam, literalmente. Bom, eu pra debochavam. Mim me dizem, você não tem filho, não? Digo, tenho 2 dogs. Então, tá, mas não é a mesma coisa, por que você não vai dar dinheiro pra uma criança? Porque eu não quero. Pra criança já tem quem fala, isso. Tem pai, tem mãe, tem outras entidades que fazem ela ser voz pra criança. Se quiser, você pode dar também, mas por que não pode ajudar cachorro, né? Então, assim, e outra, porque eu não defendo só cachorro e gato. Sim, né? São todos os animais. Porque tem estudos científicos, agora em 2012, foi feito em Cambridge, 21 neurocientistas assinaram um documento explicando e comprovando que os animais são seres sencientes. Como é que eles conseguiram isso? Eles treinaram um animal, um cachorro, para que ele entrasse numa máquina de uma ressonância magnética. Para que ele entrasse lá e não tivesse medo em nada. Depois que ele estava acostumado com aquilo, eles começaram a mostrar imagens para ele, para esse cachorro. Fotos, né? Do tutor, fotos de coisa boa, coisa ruim, e eles conseguiram mapear no cérebro aonde que ele tinha essas reações. Então, as reações de medo, as reações de amor, exatamente iguais às nossas na localização do cérebro. Então, eles sentem, eles têm medo, quer dizer, fome, sede, todo mundo todos já sabe. Todos nós temos. Né? E querendo ou não, todos somos animais. Agora, as pessoas duvidam que animais tenham. A diferença medo. É que os animais só atacam se eles forem atacados. A gente já ataca, não precisa nem atacar. Nem atacar, a gente tá já indo, ataca, né? Igual. Nós somos beligerantes, né? E aí, assim, eles têm essa capacidade, né, de sentir. Então, aonde que os animais mais sofrem? São os animais da agroindústria. As vacas, as porcas e as galinhas, elas têm uma vida, embora a agroindústria queira nos vender a granja feliz, a fazenda maravilhosa, não é nada disso. Se você começar a entrar nessa linha, você vai ver o tipo de vida miserável que eles levam. É só a exploração, tudo que dá. E então é muito triste. Então, claro, a nossa realidade urbana é cachorro e gato. Cachorro e gato. Mas, assim, alguns passarinhos também. Sim, mas é a minoria. Um coelho, mas é, né? O cavalo e tal. Mas a gente tem também que pensar nos animais silvestres, né? Esses lugares como circos, zoológicos, parques que abusam de animais, que usam e abusam desses animais. Nenhum animal devia estar num zoológico. Aí eles dizem, não, mas é para aprender, é para ensinar. Usa a televisão para ensinar. Tu vai deixar um animal preso a vida inteira? Não, mas se ele não tem para onde ir, cria um santuário. Porque já existem vários santuários no Brasil, né? Que é uma coisa legal, porque o animal vai para lá. Por exemplo, tem um santuário de elefantes. Então, esses elefantes que estão conseguindo tirar dos circos estão indo para esses santuários.
tem santuários menores, né, recém-iniciados, para cavalos, por exemplo, né, cavalos de carroceiro. Propósito, a minha primeira lei aprovada foi a lei que proíbe a tração animal em Joinville. Como ela foi sancionada o ano passado, em junho, julho, e ela tinha 2 anos e meio para entrar em vigor, vai entrar em vigor a partir de 2020. Mas essa foi minha primeira lei. Veja que foi uma briga. Está boa. Foi uma porque briga. O que é que essa mulher está brigando pelos animais e a rua está precisando, tá, tem que tapar buraco? A saúde está não sei o quê, a educação. Mas não tem sei quem lá. Cuide disso, como, né? Como é que ela vai linkar o foco nos bichos? Tem os outros 16 vereadores que não têm essa causa. 17 vereadores, sim, que não têm essa causa. Nós somos em duas vereadoras da causa. Tá, claro que eu sei que tu tá brincando. Não, mas o... não, mas é a resposta que eu dou. Tem mais 17 vai pedir para eles. E não quer dizer que eu não faça nada pela saúde, que eu não faça nada pelo... Sim, eu sim. tenho e já estou me envolvendo em vários projetos. Porque veja bem, Leandro, nós vivemos num planeta que é único. Quem que vive nele? Nós, animais. Nossa, que as pessoas animais. Esquecem. Nós somos animais humanos. Vivem os animais não humanos, que são os animais, que a gente chama de animais. Sim. Nós temos toda a questão dos rios, das matas, né? Dos minérios. Nós temos tudo numa coisa só, uma casa só. Sim. Então nós temos que preservar essa casa. Senão, porque no a momento casa cai. A casa cai. E como é um planeta grandão, vai cair mesmo, né? Sim, despencamos. Então todos. A gente tem que pensar que não somos. Que sabe o que, que acontece? O pensamento em geral é do ser humano, né? Eu estou no topo do mundo. O mundo inteiro tem que fazer o que eu quero. Ou as outras espécies, sim, não é? E não é. E esse é o grande erro. Porque fazendo isso, a gente destruiu florestas, a gente já acabou com mais de 50% dos animais que existiam, não existem mais, né? Nós estamos provocando toda essa função do clima, que a gente percebe, sim, claramente, né? Aí vem um monte de doenças para cima da gente. Aí não sabe por quê, né? Aí exploramos animais desse jeito. Por exemplo, a agropecuária é a maior responsável pelo desmatamento da Amazônia e pelo uso e consumo da água. Para você fazer 1 quilo de carne, desde o início do processo, lá embaixo, vão 15 mil litros d'água, sabia? Nossa! É muita água. E é muita terra que precisa para o boi pastar. Então, se não entendermos que temos um planeta só e somos todos interligados, nossa civilização, nossa espécie vai desaparecer. Porque as outras espécies conseguem se adaptar. Não precisa nem vir o castigo não, dos céus. A gente precisa. Mesmo acaba com nós tudo. Nós somos o próprio castigo. Nós vamos dar um jeitinho de nos eliminarmos, auto-eliminarmos. Auto-eliminarmos. Fazer uma selfie, ações. Uma self-eliminação. Ai, olha só. E nesse tempo todo, Ana, né? Casada, vó, sou... filhos. Deu tempo para fazer tudo isso? Claro, sou casada. Eu vou fazer 44 anos de casada. Ó, logo, logo tem bodas de ouro aí. Daqui uns dias tem bodas de ouro. Tenho 2 filhos adultos, não sou vó ainda, né? Então, dá tempo, dá. Mas assim. Mas a mulher só fica completa depois que é avó? Não sei, não sei, porque eu já me considero completa e não sou avó. É. Só se for avó de cachorro, porque já tive alguma que quando eu não sabia, né? Então vai que ser a gente avó não muito deveria. Boba, diz que ficam todas bobas. É, diz que toda avó é boba, né? Que a mãe educa e a avó deseduca, né? Coitado das crianças, das, né? Das crianças. Mas é mais ou menos por aí. Mais ou menos por aí, assim. Eu sou bem ligadinha no 110, 120. E o câncer está me segurando um pouco. Pois porque... é, o que eu ia te dizer. E o médico, como é que faz com isso? Bom, tudo? O médico tem que se adaptar, né? Olha, eu digo assim. Lembra, a gente está nesse mundo de passagem. Mas você está fazendo só bombardeios com remédios, químio, rádio? Químio. Uhum. Químio, eu fiz rádio, eu fiz imunoterapia também por 1 ano e meio, que é um novo tratamento. Fiz até que foi necessário. Agora, dentro dos próximos 15 dias, vou estar fazendo um novo PET scan. Sim. Para ver se precisa continuar com a quimio ou não, ou dar uma parada. Mas a gente está oficialmente se conhecendo agora. Sim. Mas você me passa uma imagem muito altruísta e uma segurança muito grande, né? Então, que acredito que esse câncer aí logo vai levar um chute.
Ah, por minha conta já levou, né? Mas por a conta dele ainda não. Mas vou te falar um negócio. Até de repente, pode ser que você tenha algum telespectador. Porque você está convivendo com ele e está sorrindo. Sim, porque que adianta eu me enfiar numa cama, não sair de casa, né? Ficar deprimida. Claro, eu tomo remédios. Brigando eu com faço o mundo porque o cabelo vai embora. É, tô bem carequinha. Aliás, tá assim, né? Então, mas eu já gostei tanto dos turbantes. Ai, eu já tô te invejando, acho que eu vou aparecer de turbante. Eu te empresto, te dou umas dicas de como usar. E assim, se eu morrer amanhã, eu terei feito muita coisa na minha vida. E eu tô tranquila, sabe, com minha passagem na Terra, porque a gente tá aqui de passagem. Sim. Esse aqui é um aprendizado pra gente, né? Eu, não importa qual tá linha... O espírito, a alma, enfim. Não importa qual linha religiosa você siga, né? Mas em todas elas, eu acredito que a gente esteja aqui para evoluir, para ajudar as pessoas a evoluírem também. E assim, enquanto eu tiver condições, eu vou e faço. Com certeza. Né? Tem até pessoas que criticam, que dizem que por eu ter câncer, eu devia me afastar da câmara. Eu não. Não tá morta? Não tô morta. Não tá morta? Não tá morta quem peleia. Exato. E eu faltei poucas vezes às sessões da câmara em função da doença. Porque o meu médico, ele tinha me recomendado no começo de 2017 que eu precisava fazer assim, uns 2 meses de repouso. E eu fui enrolando ele, só que quando chegou em agosto, outubro, julho do ano passado, ele me disse, agora você para, ou eu não sou mais teu médico, meu médico é de Curitiba. Uhum. Aí ele me deu um atestado de 2 meses. Aí parou que mesmo. Foi um inferno, né, ficar em casa 2 meses. Aí entrou o meu suplente, né, o doutor Cassiano, que foi fantástico, né, na Câmara, e eu tive que ficar em casa. Aí disse pra ele, olha, quer saber da próxima vez? Quando eu morrer, você me manda ficar 2 meses. Porque agora, senão não dá. E me conta, então, essa casa é cheia de animais? Minha casa hoje tem 4 animais, né? 4 cachorros. Eu tenho a mais novinha que chegou lá, é a Naya. Ela é uma tripé, porque ela não tem a mão da frente, ela não tem a mão direita e o ombro. Aí daí tem o Legolas, que tem 9 anos. Tem a Babi Anel, que tem 10. Então, e eu tenho às vezes animais de passagem, sim, que passam até serem adotados, né? E todos adotados? Todos teus. Adotados. Não, a Mel eu ganhei de uma amiga minha. Uhum. A Mel é uma pudelzinha toy. E essa minha amiga tinha na época, né? Porque até faleceu. Tinha uma cadelinha que teve 3 filhotes. E ela me disse assim, Ana, você quer um? Eu digo, cachorro é pudo. Eu sempre gostei de pudo, uhum. Eu gosto de pudo. Eles são muito inteligentes. Inclusive diz que está em extinção os pudos, né? Sério? Sim. Não sabia. É, e outra coisa, ele é bom, poodle é bom pra pessoa alérgica. Porque poodle não tem pelo, poodle tem cabelo, sabia? Sim. Por isso que poodle não dá alergia nas pessoas. E eu gosto, eu gostei de poodle, eu digo, pode vir. Fui lá e peguei a Mel, ela tinha 50 dias desse tamanho, bem uma microtoy. Então a minha sombra, né, que não eu saio de casa, fica chorando. E aí ela fica num puff que eu tenho na frente da janela, ela fica lá me esperando até eu chegar. Dá uma dó. Tadinha dela. Dá uma dó. Né? E me conta, vai, dessas vaidades femininas. Esse turbante tá bonito. Tá bonito, né? Tá olha bonito, só. Todo bem elaborado. Quem é que elabora? Você elabora? Não, tem estilista, esse aqui conta. Eu comprei em Curitiba. Uhum. Tá? Esse aqui eu comprei em Curitiba. Daí eu mostrei pra minha irmã, porque é difícil você achar turbante pronto, né? E a minha irmã, que é muito habilidosa, ela fez outros para mim, similares, sim, de outras cores. Porque na realidade ele é preto e tá vendo aqui, tem uma faixa. Sim. Aqui eu também. Achei lindo esse detalhe. E aí aqui, assim, ó, isso aqui é uma fita. Então eu posso usar o mesmo com outras com cores outras que combinem cores com a que roupa. Combinam com a roupa. Veja. Entendeu? Só. E a tua predileção é mais o quê? Vestidos? Ah, eu gosto de camiseta, calça jeans e chinelo de dedo. E sair correndo atrás dos cachorros. Ah, isso aí, isso que eu gosto. Mas é claro, a gente tem padrões sociais que a gente tem que cumprir. No verão eu gosto de vestido, eu gosto de usar vestido. Sim. Mas eu sou uma pessoa muito simples no meu dia a dia. Como eu te falei, uma camiseta, uma bermuda no calor e um chinelão tá ótimo pra mim. A sua base eleitoral veio de onde? Qual bairro? Olha, de todo lado. De toda a cidade de Joinville. Porque a gente depois recebe uma pesquisa e mais votos. Eu tive votos de toda a cidade. Que de toda a cidade. Boa. Mais concentrado mais na área central, mas não teve um bairro da cidade que eu não tive um voto. Sim. Porque, assim, eu acredito também, né, enquanto Frada,
A gente ajudou muitas pessoas, né, que vêm pedir ajuda com seus animais. Então a gente castrava ou era uma cirurgia. E sabe que, Leandro, atrás de todo o problema animal que nos chamam, tem sempre um problema social que a gente descobre. Bem junto. Então, pessoas assim, que têm um coração desse tamanho e um bolso desse tamanho. Sim, que aí não é compatível. E precisam de ajuda e querem ajudar os animais. Então, aí a gente também ajuda essas pessoas com cesta básica. E às vezes prejudicam porque não tem como... É. Então... Aí fica um cinturão de pobreza humana e animal. E animal. A gente está conseguindo, assim... Não é que esteja resolvendo, mas a gente está conseguindo conscientizar algumas dessas pessoas que elas têm que recolher só o número que elas conseguem dar conta. Sim. Porque não adianta você querer salvar o mundo, porque você não vai conseguir. Não vai conseguir. Então é melhor você ter menos animais, que você possa tratar melhor, do que você ter muitos e que todos sejam... Todos sofram junto. É. Porque as pessoas até dizem, Ana, mas como é que você diz isso? É a realidade, gente. Você não consegue salvar todos. Não. Não é? Então, é a sorte daquele que passa na tua frente? Pode ser, eu não sei. Sim. A gente também não sabe na família que vai nascer. Tem gente que nasceu lá no meio do mato, família miserável. Tem gente que nasce na casa de gente milionária. Então, é a mesma situação, né? É a mesma vibe. A mesma vibe. Você acolher e não conseguir dar uma vida digna, seja para pessoa, seja para animal, fica legal. Também. Você já ouviu o termo acumulador ou colecionador? Já, sim. Então, tem essas pessoas que colecionam, acumulam coisas e as que acumulam animais. Animais. Nós já atuamos um caso seríssimo. Uma pessoa que tinha, dentro de casa, uma casa super pequena, 17 gatos e 4 cães. Socorrendo. E não deixava os animais saírem. É até difícil falar isso, mas quando a gente conseguiu ir... Quando a gente conseguiu, porque a gente foi, na época, com a Fundema, com a Polícia Ambiental, para retirar todos esses animais, o chão da casa era um tanto assim, só de cocô de gato e cachorro. Como as pessoas, 3 mulheres viviam ali, como elas viviam, eu não sei te dizer, porque eu, quando abri a porta, eu saí vomitando para o outro lado, lá do cheiro. Eram animais no sentido literal da palavra. E os gatos estavam todos eles com sarna, em geral até essa parte aqui não tinham pelos, os cachorros também. Então a gente fez um trabalho fantástico, foi o primeiro resgate grande. Sim. Que se fez. E ficamos 3 meses cuidando deles, porque o CBE, o Centro de Bem-Estar Animal, ainda não estava pronto. Mas enjambraram lá, botaram tela nas janelas para os gatos não fugirem. E a gente foi, um grupo grande de pessoas, a Proteção Animal de Joinville se uniu, né? Pessoas de várias ONGs, nós fazíamos a tabela. Porque tinha que ir 2 pessoas de manhã e 2 de tarde, lá no Centro de Bem-Estar Animal, que é adiante do abrigo animal, é longe. Longe. Sabe? Então nós tínhamos as equipes, quem ia de manhã e quem ia de tarde. E conseguimos, com comida, com veterinário, não perdemos um animal, né? Perdemos uma gatinha da castração, que foi mal feita, abriu os pontos. Quando chegou a equipe do dia, chegou lá, tinha vindo para fora o intestino e tal, ela morreu. Mas foi a única que a gente perdeu. Recuperamos todos, adotamos todos. Veja que vitória. É. Maravilhosa, né? Então, e como está sendo este cargo de vice-presidente? Bom, até agora ainda não tive que fazer nada na qualidade de vice-presidente. Que o Aragão está firme e forte. Firme e forte. Como, na realidade, já os 2 anos atrás, passados, né? Eu atuei como primeira secretária. Então, eu já estou familiarizada com a rotina. Sim. Da mesa. Né? Então, às vezes até dou alguma dica para o Aragão, porque eu já estava ali 2 anos. Correto. Vendo o que fazia o Fernando. Então, né? Às vezes me pergunta alguma coisa, digo, não, é assim mesmo, pode na fazer. Na Câmara, que tá a antiguidade certo. É posto também, Ana? Como? A antiguidade é posto também ou não? Não, eu acho que não. Que no, eu no, acho que no... não. Porque a gente sempre brinca lá no Rio Grande do Sul, né? Ah, respeito que a antiguidade é posto. É posto. Não, mas eu acho que não. Tanto é que eu, como novata, já entrei de primeira secretária. E acho que... Foi difícil para você essa adaptação dos meandros da política? Conta. Foi e ainda está sendo. Porque o que, que é a política, né? Em si, o termo política? É você negociar, é você acomodar.
E isso a gente faz sempre. Sim. Só que a nossa política, ela é um pouco diferente, né? São situações assim que as quais eu não estava acostumada. E às vezes eu tenho que prestar mais atenção. Sim. Porque a gente está acostumado no dia a dia da gente sem... porque tudo você precisa fazer acordos. Sim. Né? Porque você tem que conseguir uma maioria, né? Você tem que fazer acordos. No trato com o animal não tem briga de ego, né? Não, não tem. É mais fácil. É mais fácil. Mas assim, eu gosto de desafios. Não Sim. sou uma pessoa que não gosta. Eu gosto de desafios. Hoje eu me sinto, dentro da câmara que eu estava falando antes, no começo, eu sentia preconceito, até machismo e tal. Hoje eu não sinto mais isso. Eu sinto que eles me respeitam de igual para igual, né? Antes mesmo de ser vice, em outras situações, me chamavam para conversar, para isso, para discutir. Os meus projetos têm passado. Inclusive, outros vereadores fizeram projetos que não são necessariamente só para causa animal. Até vou mencionar, é o vereador Jaime, que fez o projeto proibindo fogos de artifício com estampido. Sim. E isso não ajuda só os animais. A todos. Ajuda a todos, né? Porque é um inferno você passar Sim. as vésperas de Ano Novo e Natal o dia inteiro aquelas bombas, né, no seu ouvido. Então, veja bem. Troca por fogos, fica lindo. Pois sem é. Estampido, só o colorido. Pronto. É, e pronto. Né? Bota uma música bonita. Aliás, música não é outra paixão minha. É? Ah, eu adoro música. Todo tipo? Música boa. Música todo boa, tipo. Né? Você gosta da gauchesca? Gauchesca eu adoro. Ela vai brigar a comigo, eu não gosto. A música de raiz, nossa, eu gosto. Que nem as das... Como é que dizia que tinha lá no... agora esqueci. Eu sou da terra do Teixeirinha. Mas até o Teixeirinha tem algumas seu valor. Algumas músicas dele eu gosto, algumas. Mas assim, eu acho assim, as tertúlias. As tertúlias. Né? Elas trouxeram músicas, tem músicas nossas que são verdadeiras poesias, né? As Muito. Músicas gaúchas, de raiz, né? Sim. Não essas só comerciais. E assim, gosto de música clássica, gosto demais de rock. Fui ver o filme do Fred Mercury, foi assim, ai, a realização ainda não fui, da vida. Ainda não fui, que horror. Não vai ver mais no não cinema. Não vou ver mais cinema, agora mas tem já que esperar. Mas já dá pra alugar. Sim. Eu vi que na TV já dá pra alugar. É sensacional, porque eu sempre gostei demais do Queen. Sempre fui fã do Queen, né? Queen, Beatles, eu sou dessa época dessa aí. Dessa época toda. É, inclusive meu inglês, por exemplo. As músicas tiveram uma influência no inglês. Porque eu gostava demais das músicas e pensa, quando eu era adolescente, cara, só tinha rádio e televisão. Televisão de 3 canais e preto e branco, né? A internet né? deve ser uma felicidade imagina. Agora. Porque claro. Nossa, minha época não tinha então, também. Então, como é que você pegava a muleta de música? Tocando ali o... Às vezes a gente comprava o compacto, você lembra o compacto? Sim. Aquele duas musiquinhas. E dele botar e tentar ouvir, porque estudava inglês, achava que sabia, não sabia nada. E ia... Porque não tinha onde você buscar não. as letras, né? E então, arrisco um violão, eu faço um barulhinho no violão, porque sempre, como te disse, sempre gostei de música. E daí, então, eu queria tocar essas músicas no violão. Toco algumas dos Beatles então no violão. Ah, então as suas aulas deviam ser maravilhosas, assim, sempre no Aue. Ah, tinha. Olha, eu acho que fui uma professora legal. Tem que achar os alunos aí e perguntar, né? E no violão, dedilha, qual estilo? Não, meu, eu faço acompanhamento. Eu aprendi sozinha, aprendi vendo os outros tocar. Autodidata. Né? Autodidata, porque eu tenho um bom ouvido, mas não tenho um bom ritmo. E eu tenho algumas músicas que eu dedilho. Depende da música, né? Uma delas é Yesterday, dos Beatles, né? Ela fica linda no dedilhado. Sim. Mas um dedilhado simples, aquele blim, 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 blim. A música é uma paixão. E o chegar em Joinville foi bem recebida? Ah, sim, né? Branquinha, tranquilinha. Fui. Não olha... brinque comigo, tô zoando. Fui, adorei vir pra cá. E a razão principal que nos motivou a vir foi o clima. Porque Caxias do Sul é muito frio e úmido. Sim. E lá eu tinha os filhos pequenos na época. No prédio onde tinha o otorrino e o pediatra, até o lavador do último degrau da escada me conhecia. Porque era dia sim, dia não, estava lá com os filhos que tinha algum doente. Todo mundo me conhecia no prédio. Porque eu estava sempre lá. E eu nunca gostei de frio.
Nunca gostei. Sim. O pessoal estava reclamando desse calorão que deu ali. Tudo bem, foi um pouco exagerado. Sim. Mas eu prefiro. Mas lá no Rio Grande do Sul também tem o calorão. Tem, não em Caxias, né? Não em Caxias, mas ali no entorno tem o calorão. Sim, tem. E não sente tanta diferença, né? Porque nós somos cidade industrial, Caxias também sim, é. Sim, mesmo tipo de cidade. Mesmo estilo. Exatamente. Né? Agora mesmo eles brigam tamanho, comigo. Mais ou menos. Lá tem gente mais bonita. Aonde? Tem gente mais bonita circulando. Ah. Que a miscigenação daqueles lados lá dá uns homens arrão, né? Uma mistura bonita. Uma mistura bonita, né? Sim. Umas mineirão, assim. É. Né? Não, acho a mulher gaúcha muito bonita. É. E eu sempre brinco, às vezes, quando me perguntam a diferença da gaúcha e da catarinense, eu digo que a gaúcha, por ela não ter muito próximo, dependendo da cidade, a praia perto, aquele auê mais descontraído que a gente tem aqui, sim, de usar uma sandalinha baixa, de não sei o que lá, a gaúcha não, ela já nasce no salto e com o batom na boca. É isso, né? Porque é uma, historicamente vem arraigado de mãe para filha, e elas já são assim, né? Tanto que você consegue discriminar direitinho qual é a gaúcha e qual é a catarinense. A catarinense é mais leve. Exatamente. A gaúcha é mais... E eu tive que aprender a ser isso, sabe? Porque quando eu vim para cá, claro, eu vim para cá com o meu guarda, com as roupas que eu tinha lá, né? Sim. E eu comecei a notar... Eu digo que a catarinense é mais despreocupada. Ah, eu acho elas muito mais legais. Vamos dizer assim. Tem alguns momentos que as gaúchas são legais e tal. Sim. Mas tem momentos que elas são muito nariz empinado pro meu gosto. Tu não acha? Então, você não vê uma gaúcha jamais no supermercado de Havaiana. Não. Eu, quando tenho que ir no mercado, eu entro no carro e vou. Quando eu chego lá, eu vejo como é que eu tô. Eu não tenho essa história assim. Se fosse no Rio Grande do Sul, você não faria. Não faria. Então, assim, eu acho, eu adoro essa leveza aqui, né? E no começo eu usava as minhas roupas de lá, mas eu comecei a notar que as pessoas me olhavam meio estranho, assim. Tipo, meu Deus, mas o que eu tô fazendo todo errado? O meu guarda-roupa. Né? Que eu tô fazendo errado. Aí um dia eu saquei, digo, pô, comecei a olhar, digo, então essas coisas aqui, até acabei dando um monte de roupa, porque eu digo, não vou usar isso aqui. Sim. Num dos últimos invernos, eu queria matar minha mãe, porque eu deixei a vestimenta de inverno lá com ela. E aqui, num dos últimos, fez um frio do cão. E eu liguei, mãe, me manda meu sobretudo. Ah, já dei tudo. Ah, acabou. Digo, mãe do céu, aquilo tudo era de verdade. Diz ela, alguém tá usando muito bem, feliz e contente. Tu não pediu nunca mais aquilo? Eu digo, mas agora eu quero. Não tem mais, foi. É. Eu também, muita coisa que eu trouxe, porque eu vim no inverno. Eu vim pra cá em 1º de julho de 85. Aí, quando... Tá, passou aquele inverno, digo, bom, vamos ver. No outro inverno, quando eu vi, eu digo, meu Deus, isso aqui é inverno. Eu levei umas duas malas de blusas de lã. Mas aquelas nossas, sim, grossas, sabe? De tricô, às vezes feita à mão. Coisas lindas, mas aqui não tinha como usar. Não, tem como. Levei tudo lá, digo, pra... Ó, divirtam-se. Divirtam-se, fio só, que coisa boa. Gente, o papo tá maravilhoso. Eu adoro, né, abrir as portas e a história de pessoas do quilate da nossa vereadora, que você enxerga pelos seus ditames da defesa animal e agora como vice-presidente da Câmara, mas despida total de cargo, sendo ela própria. E eu gostaria das suas considerações finais, porque o nosso tempo já está indo. Já está indo. Olha, adorei participar, sabe? Eu acho que é muito legal poder ter uma conversa leve, assim. Sim. E essa empatia que você falou, que sentiu, também sinto. Acho que você também tem uma energia muito legal. E a gente pode repetir isso outras com certeza. Vamos outros vir mais assuntos, vezes, outros temas. Ou você pode, vou te convidar, vai lá no meu gabinete, vem tomar um café, vem conhecer minha equipe. Né? Né? O pessoal muito legal. De repente tomar um chimarrão por lá. Tomar um chimarrão. Vou começar a levar o chimarrão. E vou ter que caçar um turbante para nós ficar igual. Mas eu levo, daí você escolhe. Olha só que coisa. Se soubesse, eu tinha... Boa. Tem uma caixinha dos turbantes. E acredito que depois que o câncer levar o chute dele, os turbantes vão continuar. Porque fica dá bem, uma, né? Eu gosto. Né? Dá um... É, dá um... Dá um elan diferente na outro história. Outro dia eu tenho um preto, só um preto, não tem nada.
Aí alguém me disse, ah, por que você não bota um rubi aqui? O astro, o astro. Agora entreguei a idade falando do astro. A idade a gente acaba sempre entregando, então é melhor dizer quanto tem, né? Já, pronto. Eu, por enquanto, tô bem feliz com o meu 66. Viu que coisa boa, né? E logo, logo, bodas de ouro. Vamos prestigiar esta festa. Olha o meu contato aqui, ó. 991753300. E não se assuste quando você falar, é eu mesmo. Se eu responder, sou eu mesmo, porque esse telefone fica direto comigo. Hoje nós temos o privilégio de receber aqui na nossa sala Daimon a nossa vereadora Ana Rita Negrini Hermes, gaúcha maravilhosa, fazendo sucesso e sendo história aqui para o nosso norte de Santa Catarina, com esse diferencial todo, com o link para os animais, dando voz e vez aos nossos animais e agora fazendo parte dessa gestão linda do Aragão como vice-presidente. Agradeço a sua companhia, continue com a nossa programação. Um super beijo para Secret Gold, que me veste, e para Ótica Crafts, com esse Tom Ford maravilhoso, porque tem que dar um ar intelectual, entrevistar a vice-presidente da Câmara, a gente tem que dar um intelecto a mais. Super obrigado pela companhia de vocês, Val, obrigado mais uma vez pela presença, cuidando das nossas imagens e tudo mais, e fiquem com a nossa programação maravilhosa. Não troca de canal, já já vem outra atração para você. Super beijo! Boa noite, boa noite. Maravilhosos como Sabrina Sato, como Cláudia Leite, Ivete Sangalo, muitas pessoas. Nós ficamos muito felizes do nosso Daimon Book Club. É isso aí, Rafaela Branco, Preguinho Senati, vai Leandro Camargo. Estamos em São Paulo, promovendo, embelezando as nossas histórias, temperamento, desafios. Like a diamond.